E aí, galerinha, beleza? Bom dia, bom dia. Ótima quinta-feira hoje, né? Dia 24 de dezembro de 2015. São aqui na Suíça, é meio-dia e 24. Estamos aqui na autoestrada que vai em direção a Lausanne, cidade que eu estou morando. Estou vindo lá de Neuchâtel. Aqui estamos. Vamos verificar as placas aí. Olha lá, Geneve, 84 km, que a gente fala Genebra, né? 233. Olha o trem lá. Olha que bonitão lá, ó. Trem bala, hein? Não sei se é o bala. Deixa eu ver se eu pego ele aqui, que aqui você não dá de ver por causa do muro, viu? Dá uma puxada aqui pra ver se eu pego. Rapaz, que velocidade que ele trouxe. Olha lá onde é que já tá. Chique, bacanizado. Deixa eu ver se consigo acompanhar ele. Trem moderno, rapaz. Não sei onde é que foi esse porra. Você ficou pra trás ou subiu? Ficou pra trás. Eu não sei onde é que ele passa. Acho que ele passa lá no outro lado. Aí ele virou ali embaixo da ponte. Não sei se vocês viram lá. Olha lá no outro lado lá. Perdi outro trem, mas agora eu vou filmar um trem bonito, hein? Deixa eu ficar aqui que eu tô. Que esse carro é meio novo, mas tô ficando meio desestabilizado na pista aqui. E que se andar ficar fazendo zigue-zague aqui, a polícia vai me pegar, viu? Então eu vou deixar filmar ali e vou só comentando um pouco pra vocês. Eu, como eu falei no outro vídeo anterior, aqui é muito. Tá muito estranho o clima, já era pra tá muita neve, muito frio, ainda tem. Verde, não é para ter, não é época de ter mais verde, tá tudo fora do contexto aqui. Mas tá bonito, tá bonito, chique, bacanizado. Estamos chegando quase daqui 30 km em Lausanne. Aqui eu vou pegar a esquerda aqui na Sortie-Vientrois. Não é isso. Deixa eu lembrar como é que se fala 20. Aí, ó, saída Vantrois. Mais ou menos isso, tem que raspar o R. Ah, o rato roeu a roupa do rei de Roma. Tem que dar uma afinada. Vantrois. Saída Vantrois. Pra Lausanne. Lausanne, Geneve. Autoestrada, hein? Muito boa a estrada, hein? No Brasil tem estrada assim também, mas não é em todos os lugares, né? Mas tem também. Aqui o pedágio funciona da seguinte forma, que tem um selinho que você cola aqui no para-brisa, é um selinho pequenininho assim, e paga 40 francos e ele vale pelo ano todo, qualquer rodovia para qualquer rodovia é 40 francos por ano. Eu estou usando o Razer, um outro aparelho aqui com mapa, radar. Tem radares também, tem controle de velocidade, tem polícia, tem tudo. A lei é muito rígida. As rodovias são monitoradas 24 horas por câmera. A cada 2, 3 quilômetros tem uma câmera. Ela é toda vigiada, parece um Big Brother. Você fica sendo monitorado a rodovia todinha. Não há como. Olha os caminhãozão aí, ó. Olha um B3zinho ali. Iveco parece, não deu de ver direito não, hein? Então é a rodovia toda monitorada. Aqui, galera, ó. Há um Volvo ali, ó. Um truque Volvo. Aqui essa parte tem mais caminhões, tá? Vocês vão olhando aí, ó. Que eu não tenho tempo de ficar olhando. Ali tem muito Iveco aqui. Iveco, Man, Renault. Isso aí eu acho que é um Renault. É porque aqui tem a França, né? A França é a Renault, a Peugeot lidera aí, né? Não sei, eu nunca peguei esses caminhões da Renault. Não sei se são bons ou não. Olha outro Iveco, que fica do lado da Itália aqui. Então tem muito Iveco, Mercedes, Man. Renault, que vem da França.